loucura de tudo, mas o que eu senti é que essa mãe ainda não consegue nem acreditar que, de fato, ela perdeu o filho dela e que ele nunca mais vai estar entre todos, nunca mais vai poder ver a menininha dele, a filha de 5 meses, nunca mais vai poder estar com a esposa. É muito triste, porque ela quase que não tinha palavras para falar com a gente, foi até difícil a gente perguntar, mas ela queria, sim, fazer um apelo, porque ela está revoltada. Como que alguém tem uma desumanidade tão grande de atropelar, de, pode parecer um acidente, trânsito, mas não parar para prestar um socorro? E segundo o que ela ouviu e pessoas que falaram, esse motorista teria dado a ré para passar por cima porque bateu no carro dele. Uma situação muito, realmente triste, e que a polícia agora vai investigar. A delegacia de trânsito entrou no caso para buscar agora quem é esse motorista que bateu, que atropelou no cruzamento o motociclista Daniel Araújo, de 23 anos. Esse jovem, ele já trabalhou com salão, mas na verdade ele estava agora ultimamente como entregador de aplicativo. Ele estava voltando de uma entrega na última sexta-feira, volta de umas 7h30 da noite. Quando ele passou num cruzamento no Jardim Guanabara, ele foi atingido por um veículo que, segundo a família, seria um Cruze Prata. Então é essa a identificação, tem até uma imagem de monitoramento da rua que a família conseguiu e que, segundo eles, mostra um veículo fazendo essa entrada na rua, não um impacto, mas que ele estaria errado, segundo a família, não respeitando a sinalização, que estaria errada ali no local. Essa mãe, ela falou até que dias depois acabaram ajeitando a placa de pare lá e ela não... Ou seja, assim, não é nem a sinalização, mas é... Quem fez isso? Por quê? Não parou para prestar ajuda. Esse jovem, ele chegou até a ser socorrido no hospital com ferimentos gravíssimos, mas horas depois não resistiu. Fica a dor, é um vazio eterno, uma indignação que hoje quem mata no trânsito acaba não ficando preso. Só, por exemplo, de vítimas de motociclistas esse ano em Goiânia, já são 40 pessoas mortas. Então é muito triste, a gente espera pelo apelo dessa mãe que esse motorista seja encontrado, Silvia.